Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou trazendo um vídeo um pouco diferente aqui para vocês, que é um vídeo em que eu estou começando com uma série nova, que é análises rápidas de jogos que eu estou jogando ou que eu joguei recentemente, assim, só para poder falar um pouco deles e não passar batido aqui a minha experiência com o jogo. Os jogos não precisam ser lançamento nem nada, são só jogos que eu estou jogando mesmo. Então eu não vou ter esse negócio de esperar o jogo sair para poder avaliar, fazer aquela avaliação corrida. Não, eu estou fazendo aqui no meu tempo, do meu jeito, que eu acho que vai ficar mais interessante. Os vídeos eles vão costumar ser bem rápidos, não vou me alongar muito neles, então o máximo de like possível que você puder deixar já vai ajudar bastante. O vídeo que eu estou trazendo hoje é sobre o jogo Nier Automata, ou Nier Automata, eu não sei exatamente como é a pronúncia certa. Ele é um RPG de ação, ou mais ou menos, ou é um jogo de ação com um pouco de RPG, eu não sei como é que seria melhor a categorização desse jogo, mas é um jogo bem interessante. Ele é um jogo que, em história, eu posso colocar que ele é dividido em três partes. A primeira parte você joga com a 2B, que é uma personagem Android, que tem algum pouco de hack and slash ali nos seus ataques, tem um pouco de tiro também, e etc. Aí depois você faz essa mesma história, só que na visão de outro jogador, do outro player, de outro personagem que está no jogo, que é o 9S. E depois disso, quando você termina a história com o 9S, vem mais uma outra história, que aí sim é a história final, que é uma história que você joga tanto com a 2B, tanto com o 9S e com uma nova personagem que é a A2. Mas não fica só nisso, o jogo ele tem 26 finais diferentes, você pode desbloquear todos eles. Eu realmente parei aqui nessa parte, não quis ir muito a fundo nesses outros finais, mas tem essa opção aí para quem estiver interessado. A jogabilidade é bem interessante porque tem vários modos diferentes do mesmo jogo assim, durante a história, que é aquele modo hack and slash de ação, que você vai andando e tal, mundo semi-aberto, na verdade o mundo é aberto praticamente. E também tem alguns trechos que você vai como se fosse um jogo de nave, ali atirando que nem um louco. E alguns chefes também. E algumas outras partes também é como se fosse um jogo de plataforma 2.5D, que é aquele jogo com a visão de lado. É bem interessante e hackings, principalmente nas partes que você joga com o personagem 9S, porque ele é um hacker. Aí para hackear alguma coisa você faz tipo um minigamezinho ali, que é basicamente uma navezinha que fica numa plataforma atirando. Os gráficos do jogo não são assim muito interessantes, mas porque eles não são exatamente muito avançados, é um jogo meio cel shade, mas ele é um gráfico que tem algumas partes interessantes assim, bonitas assim de se ver, principalmente quando você está vendo alguma imensidão de alguma coisa, ainda mais que alguns chefes que são bem grandes, mas não tem nada de espetacular nos gráficos. A história, então, não tem muita coisa a aprofundar muito, não. Eu realmente passei meio batido na história, não li muitos diálogos, até porque o jogo ele não estava em português. Então eu não fiz muita questão de ler os diálogos e prestar muita atenção na história. Dá pra entender mesmo assim o que está rolando, sobre o que está acontecendo na história. Mas não, realmente não dá pra se aprofundar muito quando você não presta muita atenção. O jogo, além de da sua missão principal, você tem algumas missões secundárias, na verdade são muitas missões secundárias que você pode ficar fazendo. Elas não são muito legais, não são muito interessantes, são mais repetitivas, de ir lá procurar alguma coisa ou de derrotar alguma coisa, mas são legais assim para passar o tempo. Elas realmente não são cansativas, apesar de tudo. Além disso tudo, o jogo também tem uma personalização interessante, assim, não tem muitas opções de personalização, na verdade, mas o que tem é bem interessante. Você pode personalizar seu personagem com algumas roupinhas e tal, e além disso você pode personalizar suas armas, tem vários tipos de armas. Você pode personalizar ali com a sua build, de acordo com o que você quiser, que você vai implementando ali alguns chips no seu personagem, que muda ali os atributos dele. Isso é muito interessante mesmo. Isso que é a parte interessante do jogo, que na verdade, porque deixa o jogo mais RPG do que ação. É um jogo muito reflexivo, principalmente se você for levar em consideração a trilha sonora, que é espetacular. As músicas são realmente emocionantes, tocantes. São músicas tristes, às vezes, músicas de ação ali nos combates. São tudo muito, muito bem aplicado em cada trecho do jogo. Assim, a sonoplastia do jogo então está impecável. Esse é realmente um dos pontos mais fortes do jogo, seria as músicas.
esse é um jogo que não é muito fácil de você compreender, não é muito fácil de você jogar, não é um jogo para qualquer pessoa. Ele é um jogo que a pessoa tem que ter, se prestar a querer jogar ele, para poder entender como funcionam as mecânicas do jogo. Então, a partir daí, do começo, eu não estava achando muito interessante, mas pro final que eu comecei a entender mais as mecânicas, que eu comecei a gostar mais do jogo. Então, levando todos esses pontos negativos e positivos que eu acabei de citar, eu vou dar então uma nota, mas uma nota não como um avaliador, como alguém profissional que faz uma super análise, é uma nota como jogador mesmo, um cara que jogou e termina o jogo e fala, esse jogo foi nota tal. Então, a minha nota para esse jogo seria 7,5, é um jogo muito bom, porém tem algumas coisas que não me agradaram muito, especialmente nos gráficos, e até mesmo na tradução, falta de tradução, na verdade. E também por causa de alguns trechos um tanto confusos, assim, pra entender. Principalmente essa parte de ter vários finais, e de quando você termina o final da 2B, por exemplo, o primeiro final ali, você não entende que o jogo continua ainda. Que ainda tem o final na NES, e depois ainda tem mais um trecho inédito ali, um trecho bem grande, na verdade. Então, muita gente tem certeza que deve ter parado ali no final da 2B achando que realmente terminou o jogo, sendo que tem muito mais. Inclusive, tem muito mais além de onde eu parei, né? Mas é isso, então minha nota final fica 7,5 para esse jogo, que é muito incrível. Eu recomendo o jogo para você dar uma testada e ver se você vai gostar. Eu vou ficando então por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like se você gostou, se inscreve no canal caso você não seja inscrito. Eu vejo vocês no próximo vídeo, valeu, falou, até mais!